direction. Ataque aéreo de precisão inimigo, se cubram! Melhor recarregar. Entrando na AO. Aviso, Vante sem combustível. RPB para reabastecer.
caixa de armamento indo até você. Tá chegando! Aviso, Vant sem combustível. RPB para reabastecer. Recon ativado. Vant entrando na AO. Reabastecer. Solicitando recon. Vant entrando na AO. Ataque aéreo de precisão inimigo. Se cubram.
Está se movendo. Aviso, Bunch sem combustível. RPB para reabastecer. Você está a salvo. Você despistou os rastreadores inimigos. Restam só 5. Termina o trabalho. Inimigo lançou um Vant avançado. A gente está exposto. Já chegando. Nova zona segura localizada. Está chegando. Inimigo acima. Já chegando. Nova zona segura localizada. Chegando. Só 5 permaneceram.
aumentar o placar.